Imagine quantas vezes por semana as pessoas se perguntam: o que eu vou comer hoje? Ou que horas eu vou cozinhar hoje? Ou eu vou comer isso de novo hoje? Com o estresse do dia a dia e a falta de tempo, cozinhar e toda a logística que essa atividade envolve tornou-se para muitas pessoas um problema. O hábito de cozinhar foi se perdendo e, em contrapartida, as pessoas vêm recorrendo cada vez mais às comidas rápidas, se abdicando, muitas vezes, de uma dieta saudável. Este problema agrava-se para pessoas que têm restrições alimentares, como alergias, problemas com lactose, diabetes, entre outros distúrbios alimentares. Não sabem como podem variar o cardápio e, ao mesmo tempo, não querem se privar do prazer de comer. Há também aquelas pessoas que adotam uma dieta restrita, como os vegetarianos, e muitas vezes não encontram boas opções para uma refeição. Tem também aqueles que não gostam de cozinhar ou de fazer as compras do supermercado, mas que desejam ter uma comidinha caseira saudável, de forma fácil. Sem contar naquelas pessoas que querem comemorar uma data especial, no conforto de sua casa, mas sem abrir mão de experimentar um delicioso prato de um bom restaurante. Todas essas situações são propícias para se ter o chefe de aluguel. Nós criamos um modelo de negócio inovador que vai solucionar esses problemas. Uma agência que combina nutricionistas com cozinheiros, que vão ajudar a preparar refeições personalizadas, saudáveis e proporcionar uma dieta equilibrada, cuidando de toda a logística, atendendo todas as preferências do consumidor e levando o prazer de saborear uma boa refeição na sua própria casa. Por meio de um serviço simples, personalizado e um atendimento pessoal dedicado, pretende-se criar o melhor serviço de cozinha em casa do mercado. Para contratar o serviço, é muito simples. Basta fazer uma ligação ou enviar um e-mail para realizar um cadastro do perfil do cliente, dados, preferências e restrições alimentares. Na sequência, serão elaboradas receitas por nutricionistas e chefes de cozinha. O cliente terá em casa as compras, a refeição na mesa e, melhor, com tudo limpo. Há diferentes pacotes para cada necessidade: serviço de aluguel, pagamento mensal ou eventos específicos. Serão utilizadas parcerias com blogueiros para promoções, com clínicas de nutrição, empresas e ainda entidades organizadoras de workshops de cozinha. Esse novo negócio irá revolucionar a forma de cozinhar e comer. Created using Powtoon.